Fala, molecadinha, beleza? Aqui quem tá falando é o Bekong na área. Eu vim aí trazer pra vocês aí hoje um. Antes de tudo, né? Tô falando baixo porque meus pais estão dormindo, amanhã eu tenho aula e se eles acordarem, fudeu. Então só vim disponibilizar pra vocês aí um bagulho pra vocês curtirem na madrugada aí já pra ajudar vocês. Eu ia esperar até amanhã, mas vou postar aí pra ajudar quem fica na madruga fora jogando aí, é isso. Galera, queria só dar um recadinho antes aí pra vocês maneirarem nos comentários. Não ficarem pedindo nem flodando pra eu criar, pra eu gerar a cash pra vocês, porque eu não vou. Eu já tô entregando as ferramentas de mão beijada. E já tô deixando um bagulho pra vocês aí que vocês não acham em qualquer lugar, que vocês não acham fácil e funcional, né? Que gerador é o que mais tem, mas funcional é difícil. O meu tá 100% funcional, tá funcionando há mais de 5 meses já que eu tô usando. E agora que eu resolvi disponibilizar pra vocês, certo? Então sem enrolação, vamos lá. Aí eu vou deixar esse link aqui na descrição do vídeo, como sempre. Você vai clicar nele, extrair aqui. Vai vir esse programa aqui. Você vai abrir ele, vai dar essa mensagem aqui. Vocês apertam em OK. Aí ó, como é gerador da OneGames, tem três tipos de jogos. Os principais, né? É Point Blank, Ica e Zone 4. Eu vou fazer aqui do Zone 4, lembrando que cada gerador é diferente. Se você clicar em Ica, vai abrir um gerador diferente. Zone 4 é diferente. Aqui é a mesma coisa. Vou com Point Blank. Aqui na ID, você vai digitar a sua ID certo. Tem que ser a ID do Point Blank. Ah, só lembrando. Pra você conseguir gerar o cash, você vai precisar ter comprado cash de verdade já com dinheiro de verdade alguma vez na vida. Não precisa ter cash, só precisa ter feito alguma compra. Senão, a OneGames não vai validar o seu cash e não vai dar certo. Porque se você fizer uma conta aí do além, se você criar uma conta sem nada nela, nova, com e-mail novo, e gerar, não vai dar certo. Tem que ter tido um cash nela já. Pode ser que dê certo. Dá pra arriscar a sorte, mas eu não aconselho. Eu aconselho que você use sua conta mesmo. Você vai clicar em verificar, vai dar essa mensagem, ok? Vai carregar tudo aqui. Só esperar um instantinho. ID válida, tem que ser uma ID válida, ok. Aí, ó, abriu o gerador. Aqui você escolhe quanto de cash vocês quiserem. Ó, eu vou colocar só 10 mil, porque eu já tô colocando faz tempo e tem muito cash na minha conta. Então, vamos lá. Você vai colocar seu e-mail da conta do Point Blank, tem que ser o e-mail válido, certo? Que você vai. E a senha do seu e-mail, tem que ser a senha do Point Blank também. Certo? Feito isso, clica em gerar. Aguarde enquanto validamos. Ok. Espera carregar ali, vai rapidinho. Vai aparecer essa mensagem aqui. O que você vai fazer? Você vai vir e vai digitar bloco de notas e vai anotar esse código aí, ó. 1582 traço. 1235 traço. 2185 traço. 0521. Galera, só lembrando que não é sempre que esse código vai ser. Né? Quer dizer, desculpa, enrolei. Não é sempre que vai gerar esse código. Se vocês tentarem esse código, não vai dar certo. Cada vez que clicar gerar, vai gerar um código diferente, vocês vão ter que ativar. Pra fazer isso inúmeras vezes. Vai gerar sempre um código diferente, vocês vão ter que sempre que ativar. Também aqui tá escrito valide. Então, aqui, ó, valide. Você tá ok, vai aparecer aqui, ativar. Você vai colocar aqui o código. Opa, acho que eu copiei errado. Caralho. Vou clicar em gerar de novo. Olha lá. Foi erro meu, pessoal. Acho que eu esqueci de copiar o número, os números. Aí, ó. Lá de novo. Esqueci dos últimos números. Pulei. Caralho. Olha lá. Aqui já tá copiado. Faltou aqui, ó. 9632 traço. Acho que agora vai dar certo, ó. Se copiar, viu? Se vocês não copiarem o código certo aqui, não vai dar certo. Agora vai dar certo, ó. Viu? Código ativado. Aguarde em breve seu cash será depositado. Obrigado. Pessoal, demora em média meia hora, 40 minutos, até uma hora no máximo, o seu cash vai cair. Ó, vocês podem ver, se vocês não colocarem nada aqui ou colocarem uma chave válida, vai dar erro. Então vocês têm que sempre que gerar, pra gerar uma chave nova, um PIN code novo, na verdade, pra você ativar. Ó, não vai dar certo se vocês não fizerem isso, certo, galera? Pode ser de 60, 40, quantos cash você quiser, 60k, 40k. Enfim, só pra vocês aí aproveitarem, aproveitem o máximo possível, que eu não sei até quando vai estar online, certo, galera? Então é isso, críticas, dúvidas e sugestões, tô disponível. Pode chamar no Skype. Valeu, falou, galera. Um abraço.